Escorregou, abaixa e pega. Escorregou, abaixa e pega. Escorregou, abaixa e pega. Eu tô fazendo minha apresentação diária, pô. É o Chuchu falando. Hoje é dia o quê? 31. 31 do quê? 31. Sei lá, pô. Tem um monte de 31 no ano. 31 de maio. 31 de maio. É o Chuchu aqui. Aí tá o Leitinho. Manda um recadinho pro Leitão. Não? Olá, Carlos Henrique aí, tamo aí pra arrasar hoje aí. Não, não é só Carlos Henrique arrasar. É apelido, meu filho. Ai, se você não tem, os teus amigos vão dar. Ah, tá bom. Então vai lá, careca. Vai. Baixa um aí. Careca da onde? Eu volto, cunhado. Cunhado? Tem dois cunhados? Cunhado. O senhor é quem? Curioso. O senhor é quem? Baita macho. Baita, cara. Não, pare. Como é que é? Baita macho. Você sempre me chamou de assim. Chefinho? Chefinho? Vai tirar essa porra aí primeiro pra se apresentar, caralho. Como? Foi o aquele lá é quem? Alemão? Uai. Uai! Não vai tirar esse troço? Demora meia hora pra colocar. Tá, então tá bom. Esse aqui é o cunhado 1, um, então? Que aquele lá é o cunhado 2. Cunhado 2 agora. Com 1? Ele era de volta. Aê, bonitinho. Então vamos lá. Cantado aí?
Maybe she wants to drag me before she's